Ô, Genésio. Opa. Senhora. Olá, meus amigos. Olá, minhas amigas. Tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Onde nós estamos? Olha que entrada bonita aqui. Eu vi descer gravando hoje aqui, ó. Tem que ver aqui. Eu não estou conseguindo falar com ele, com o Genésio. Faz tempo que ele não liga na rádio. Vou ver o que está acontecendo com ele aqui. É, pessoal, vamos chegar aqui para a gente ver o que está acontecendo com o seu Genésio aqui. O cachorro dele está aqui, a casinha está fechada. Será que está esse Genésio aqui? O cachorro tá bravo aqui, cachorro. É eu, ó. É o anjo português. Calma, cachorrinho. Tá bravo à toa. Cachorrinho tá bravo à toa aqui. É, pessoal, beleza? Hoje eu não vi o Genésio aqui, não. A janela tá aberta aqui, vamos ver aqui. Ô, Genésio! Uai! Opa! Senhora, é o que do Genésio? Quem que é a senhora? Sou a Lia. Ah, namorada do Genésio? Oi, oh, mas que prazer, aí. Prazer, igualmente, Lia. Igualmente, igualmente. Nossa, ó. Finalmente. Como é que você tá? Ô, Lia, mas que prazer. Nossa, o Beto tinha vindo antes aqui pra bater mais um papo, gente. Ô, Lia, mas que prazer, é. Viu? Igualmente, uma hora dá certo, né? Hora dá. E a voz tua é igualzinha. A foto é igualzinha do que a gente conversa pelo zap, mas a foto tá um pouco diferente, Lia. Eu achei que você fosse mais idosa. Você é bem mais nova pessoalmente. Sim, não tá não, eu tô nova, 66 anos. É? Ixi, mas não parece de jeito nenhum, Lia. Ô, Lia, cadê o Genésio? Ele tá trabalhando aqui, ele tá trabalhando ali, esse mês eu vim, né? Porque ele estava aí na correria e eu precisei vir para dar um apoio para ele aí, trabalhando muito, coitado, na luta. É. Então, aí... eu até fazia tempo que ele não estava conseguindo falar comigo, falei, eu vou lá, porque a gente sabe que ele estava meio apertado esses dias, coitado, pois passou uns perrengues, gastou muito com remédio, né? Isso mesmo, aí eu vim. Mas ele não podia trabalhar, né, Lia? Pois é, não pode, ele não tem mais condição de ficar desse jeito. Mas ele é teimoso demais, eu falo muito com ele, porque eu vejo, né? Eu estou acompanhando ele. Aí eu vejo a situação, eu falo com ele, para ele, falo, meu bem, para de trabalhar desse jeito, você não está dando conta. Aí ele fala, não, quando você vier eu vou ficar quieto. Aí eu chego, ele não fica quieto nada. Não fica, né? Fica não. Mas aí você falou, você acha que ele está trabalhando porque ele precisa ali? Ele precisa ganhar para... Ele gosta de ter as criações dele, as galinhas, né? E ele fala que ele precisa de plantar um milho, de plantar um feijão, que é bom que ele não compra. E realmente, eu acho que quem mora na roça tem que ter essas coisas mesmo, porque ficar comprando de tudo também não dá, né? Não dá certo, né? Não dá certo. Pessoal, porque... eu vou entrar em cena aqui, ó. Primeira vez, a Lia... A namorada do Genésio. O pessoal achou que você não existia. É, eles falam que eu não existo, eu não queria não, mas eu tive que mostrar, né? Mas nós não fez nem suspense, gente, porque nós faz o treino natural mesmo. Fiquei surpreso de ver a Lia aqui. Eu tive que mostrar pro povo acreditar que eu existo. É, né? Eu existo, gente. É bom demais, Lia, saber eu que você... Existo. E como é que foi isso? A gente sabe que foi através do canal e tudo, mas... A hora que você viu ele lá, você acompanhava o canal? Ah, quero te agradecer, viu? Eu acompanhava, obrigada. Por acompanhar antes de conhecer? Eu acompanhava, eu fiquei conhecendo você através dos vídeos da dona Cida, né? Você, só para tirar o vento aqui do aparelho. Ah. Dos vídeos da dona Cida, aí eu fiquei conhecendo. Aí quando foi um dia, eu vi você fazendo o vídeo com ele, né? Ele não tinha nem feito a cirurgia ainda. Tava com aquele barrigão, tava coitado. Com aquele barrigão, foi, eu conheci ele daquele jeito, eu conheci a história dele, ele daquele jeito. Aí eu fiquei, falei assim, gente, esse senhor mexeu comigo, né? Ah, mexeu foi amor à primeira vista? É, eu falei assim, gente, que graça, uma pessoa, parece que Deus está colocando ele no meu caminho para me cuidar dele. Eu preciso cuidar dele. Ele é muito judiado, ele vive sozinho. E aí foi onde começou, né? Aí você falava que não passava o telefone sem autorização dele. É, não passa de ninguém. Aí eu pedi o telefone. Sim. Aí eu pedi, aí você demorou, mas depois você... É que eu falei com ele primeiro, né? E me passou o telefone. Foi aí, foi aonde eu liguei.
Eu liguei e aí a gente não parou de falar mais. Oh, mas fico feliz e de conhecer ali. É um lugar muito bom, eu gosto de vir para cá, descansar a cabeça aqui. Porque você faz o que lá ali? Lá eu estava trabalhando num restaurante. Restaurante. Mas como que deu um problema na minha mão, eu não estou conseguindo mais trabalhar. Você falou que futuramente você tem que fazer até uma... Tem que fazer uma cirurgia. Você me falou pelo zap aquele dia. Tá entortando, né? E eu, assim, trabalho com venda de alguma coisa, né? Mas, às vezes, não é todo mês que tem, né? Aí a gente fica correndo atrás para conseguir as coisas de novo. Eu quero te agradecer, Lia. Vou só cortar aqui. Eu quero que vocês conversem juntos. Eu vou chamar o Genésio. Não sei se ele vai poder parar um pouquinho. Quero agradecer você, primeiramente, por seguir o canal lá de Uberlândia. Daqui lá, o quê? Uns 400 quilômetros? 300? Anjo, eu saio de lá... eu saio de lá 6 e... Não, quando eu saio de lá no 11 de 9 da manhã, eu chego aqui na roça 5h30. Nossa! Mas eu dou uma parada em Ribeirão, né? Mas muito pouco, né? Eu dou uma parada muito pouco. É longe, né? A gente sabe. Longe. E quero te agradecer por seguir o canal e agradecer tudo que você tem feito pro Genésio. Obrigada. Tá? A gente sabe que você traz as roupas pro Genésio, ele tá andando bem vestido, calçado. Geladeira do Genésio hoje tá cheia. A gente faz o que pode, né? Mesmo você às vezes não podendo, igual você fala, trabalha muito, né? Então a gente agradece muito, viu, Lia? Obrigada. Tudo que você tem feito por esse... Eu agradeço. Esse velhinho aí. Eu agradeço você demais. Foi através de você que eu conheci ele. E eu não entrei na vida dele à toa. Né? Pra ajudar ele, cuidar dele. Vamos lá ver se não acha ele? Você sabe onde ele tá ou não? Eu acho que ele tá aqui embaixo, aqui. Onde? No fundo aqui? Aqui. Será que ele vai poder dar uma paradinha pra nós? Eu acho que pode. Aí se chamar ele aí, eu venho. Pessoal, nós é diferenciado, né? Pessoas, às vezes, vai apresentar que nem a Lia, que todo mundo... Nossa, Lia do céu, o que quer comentar? Você viu os comentários? Uhum. O que quer comentar? Gente, mostra essa mulher do Genésio, por que ela não quer aparecer? Não é que ela não queria, é que ela mora longe. Vinha, quando ela vinha, não dava tempo da gente vir gravar, vinha só no final de semana, eu tava ocupado. Por isso também foi um dos motivos mais que demorou mais dali aparecer, né? Mas aí, hoje fiquei feliz de vir aqui. A gente não faz aquele suspense, não, a gente já chega e já pega de surpresa. Eu podia cortar o vídeo agora pegou e fazer... Pegou de surpresa, eu não queria, gente. Ele me pegou de surpresa. Ela tem um certo... Ela é tinda nessa parte aí, mas fala bem, vocês viram? Aí eu podia cortar o vídeo agora, não, vamos fazer estranho, estrondoso. Não, a gente... É o que é, e é o dia a dia. Família também, né? Meus filhos não queria. No começo não queria? Não queria assim que eu fizesse, né? Mas aí eu fui, falei, é bobeira eu não querer fazer. Eu vou fazer o menos um pouquinho para mostrar pro pessoal que eu existo. Agora vocês estão vendo que eu existo. Aí, ó, o pessoal vai amar você também, que você é muito gente boa. Por que que o Genésio está por aqui, pessoal? Vê se eu acho ele aqui. Pode chamar. Ô, Genésio! Ixi, tá lá embaixo, hein? Não, pera aí que eu vou... Pera aí que eu tô indo aí. Eu quero ver ele trabalhando, Lia. Pode quero ir. Ele trabalhando. Pra que desce? Pode ir, eu espero. Pera aí que eu tô indo aí. Você quer ir lá, Lia, não? Não, eu espero aqui. Eu vou chamar ele pra nós bater uns papos juntos aqui. Tá bom. Vamos ver se eu acho o Genésio aqui, pessoal. Trabalhando, gente. Ah, olha o que ele tá fazendo, carpino. Então, gente... Ó, eu tô com uma ideia aqui, eu vou passar pra vocês. Se vocês quiserem, gente, vocês me falam, tá? Eu vou passar uma ideia aqui. O que que o Genésio tá fazendo, ó? Ó o tamanho da abobrinha aqui. Olha lá, aqui lá o Genésio, gente. Olha lá, se tá em base. O Genésio tá trabalhando. Olha o Genésio, velho! O que que você tá arrumando aí, irmão? Aqui pra plantar uns milho, né? Plantar milho? É, a gente precisa, né? Você tá bom, né? Passou bem? É, graças a Deus, bem. Olha a surpresa que eu tive ali, ó, que eu te chamei, vai. É. Quem entendeu foi a tua mulher? Uai, foi, ela tá aí, né? ela tá fazendo uma almoço pra me almoçar. É? Né? É. Rapaz, eu conheci ela antes de... Cheguei assim de uma vez, gritei e ela saiu na porta. É, né? Eu não tô conseguindo falar contigo. O que que tá acontecendo, Genésio? É, tá meio ruim, né? A linha? É. Eu tentei ligar, ela falou que vinha pra cá, mas não nesse final de... Eu pensei que era no outro. Vai. E ela vai ficar até que dia aí, Genésio? Ela vai ficar até domingo. Até domingo? É. Ela veio... Hoje é segunda, ela veio sábado. Ela veio quinta, né? Quinta? É. Rapaz! Foi quinta-feira, né? Pô. É. É. Aí vocês estão aí até? É, até aproveitando, né? Tem que aproveitar, né, Genésio? É uma boa, né?
Aí vai fazer o almoço, você chega lá, tá prontinho. Eu conheci ela, o Genésio, ela é mais bonita pessoalmente do que na foto. Ah, é, uai. Parabéns pra você, velho. Aquela primeira foto lá foi... quando eu vi ela naquela primeira foto, aos anos e meio. Ela parece velha ali, mais velha, né? Aí eu falei pro Fabrício, mas se ela for desse jeito aí, não vai dar pra encarar, não. Aí o Fabrício falou, não, Janela, você tá enganado. Falou, essa foto dela aqui, ela foi tão tanto, né? Aí eu disse que ela tinha lá na rodoviária a primeira vez que eu fui buscar, né? Você não acreditou? Falei, ah, não, falei... É essa? É, dá pra encarar. Dá pra encarar? É. Mas essa mulher aí pra mim é uma senhora, viu? É um pé de boi já, né? É. Ela já falou, você tá trabalhando pra plantar um milho, uma coisa, porque você vai criar umas galinhas, né? É. Uai, a gente vai empurrando o corpo com a barriga, vai, né? Vai empurrando, né? É, fazer o que a gente precisa, né? Eu sei. E vamos ver, Janela, você, pra ver esse negócio do telefone, porque eu tentei ligar pra você pra falar que eu tava vindo, pra avisar. Não atendeu. Vamos ver se às vezes amanhã ou depois, porque hoje é segunda. É. Quinta-feira você falou que tem aqui na cidade? Tem, quinta-feira. Aí nós já vai na lojinha e vê por que que não tá dando certo. Se tem, se é alguma coisa... Porque o meu também não ficou bom de rede aqui não, mas se liga, chama. Tá, mas o meu, acho que eu te falei, o negócio é que um liga e tem, hoje tem rede, né? É, né? Não atende. Não atende? Não. Genésio, mas aí você tá esses dias agora feliz da vida. Ai, gente, toda a vida, né? Só que quando ela não tá, a tristeza amunta, né? Amunta, né? É saudade, né? É. É. Genésio, vou atrapalhar você aqui, não? Você vai trabalhar um pouquinho aqui. Você vai almoçar que hora? Agora é mesmo, não. Eu vou subir com você lá. Vamos lá? Acabando de estocar isso aqui para amanhã. Planta um milho aqui, né? O outro que tinha aqui foi você que plantou? Foi. Aí, pessoal, aí planta milho, abóbora, ó. Hortinha aí. Hortinha nada, olha que tamanho de horta. Ó. Então, você ajuda na horta ainda, gente? Ah, não. Não? Não. Agora não ajuda mais nada. Não, o homem mandou parar, né? Porque. Rapaz, isso aqui é um curturão. É. Pessoal, eu tive uma ideia vendo o Genésio trabalhar aqui, eu vou passar para vocês. Muita gente está falando aí. Já é muitos comentários. Vê os comentários aí que vocês vão ver. Tem gente falando, Anjo, vamos criar um Pix pro Genésio? Gente, eu estou com essa ideia, fazer um Pix para o Genésio, no telefone dele, na conta dele. Vou aproveitar que a Lia está aí, porque essas coisas eu não gosto de estar junto. Aproveitar que a Lia está aí, levar ele no banco. Ou ele vai sozinho também, porque ele não tem rede social, não tem aplicativo no banco. Levar ele lá, eu acho que a conta dele é no Banco Itaú. Ah, já vou até fazer propaganda aqui. É assim, aquele dia nós fomos lá ver, lembra que a gente foi ver a fatura? No Itaú. Aí o que acontece? Eu vou falar para ele criar um Pix. Hoje é segunda, ele vai quinta. Esse vídeo provavelmente eu ponho domingo. Até lá dá tempo dele me passar o Pix e eu pôr aqui na frente. Pix Genésio, então, gente, para você que está vendo aí, é só as pessoas que querem ajudar. Você que vai criticar, que for falar alguma coisa, não fala nada, não. Só vê o vídeo, já tá bom. Tá bom? Só para as pessoas que querem ajudar. Eu vou botar o Pix dele aí. Ou não dá conta. Se não der certo o Pix. Mas eu acredito que dá certo, sim. Aí, pessoal, ó. Vamos dar uma forcinha. Vai, gente, vai lutar pra viver, né? Ô, Genésio, bom, eu vou falar pra você, eu vou ver se eu acho. A Lia tá, ficou me esperando. Ah, Lia! Achei o homem trabalhando lá embaixo, o homem é teimoso mesmo. Ele é teimoso. Ele falou que já tá quase na hora dele vir almoçar. Ele é teimoso. Você já desligou as panelas? Já, só vou fritar um peixe ali pra ele. Peixinho, ali. É? Ah, ele gosta de peixe. Você que pescou ou você que trouxe? Não, foi ele que, acho que foi alguém que deu para ele, não sei, os peixes. E peixe é bom, é? É, e ele gosta de peixe. Ô Lia, ô Genésio, eu tive uma ideia aqui, deixa eu falar perto dos seis aqui, ó. Ô Lia, ele vai na cidade quinta-feira, né? Uhum. Eu tive uma ideia aqui, porque tem muita gente querendo ajudar o Genésio. Uhum. Ô Anjo, nós precisamos ajudar o Genésio de uma certa forma ou de outra. Esse dia para trás, quero até agradecer aqui a... Deixa eu ver se o nome dela aqui. A Camila. Camila, o Genésio lembrou. Camila. Ô Camila, você viu? O cara até lembrou. A Camila, os pais dela eram dono da Alfa Pneus de Ribeirão. Ela mora no estado de São Paulo, agora em São Paulo, né? Ela mandou um Pix de 150 reais, né, Camila? Ajudou muito. Porque aqui eu falo, ela trabalha. Traz o que pode para o Genésio, ajuda o que faz. O Genésio também trabalha,
faz o que pode. Mas as passagens é cara, né? A vida do Genésio está trabalhando. O senhor que não pode, fez operação, já tinha que ter parado há muitos anos de trabalhar, né, Genésio? É. Isso tudo para ajudar a manter. Porque não é fácil, né, Genésio? A vida não é fácil. Não. Então, o que eu falei, eu estou pensando em montar um Pix, Lia. Mas é bom, não é, Ângelo? É bom porque ajuda ele. É igual eu falei para o pessoal. É, eu apareci agora, eu não sou imaginação da cabeça dele. E eu quero que o pessoal fique sabendo que eu estou aqui para cuidar dele. Eu entrei na vida dele para cuidar dele, não é, meu bem? É. Pois é. A gente sabe disso, Lia. E fiquei muito feliz quando você começou a vir eu ajudar. Eu conheci a história dele. Eu vim atrás dele do jeito que eu conheci ele, na história dele. E não foi por interesse de nada. Não, a gente sabe que você não precisa disso. Não foi por interesse de nada. E eu quero, enquanto eu puder cuidar dele, eu vou cuidar dele. E você acha que o Pix para ele... Você já viu o comentário, alguém falando? Já, nos Porque comentários. Porque você lê todos os comentários, eu vi, né? Eu leio os comentários. Eu já vi o pessoal falando, vamos fazer um Pix pro Genésio, vamos ajudar o Genésio. E ele precisa, gente, ele precisa. Sim. Ele precisa de uma ajuda também. Qualquer tantinho já ajuda, né? Ele tem a aposentadoria dele, mas é muito pouco, serve. Não é falar que não serve, não, que serve. Mas ele precisa. Ele não precisa só de comida. É muita gente pensa que, ah, mas ele é aposentado. Gente, ele não é só comida, não. Fez a cirurgia, né? Gasta remédio até hoje, gente, com remédio até hoje. Gasta muito. Você operou de foi aquela hérnia, né? Foi, e os pés, né, Genésio? Deixa a dona dele aí, meu pai, ó. É, de que é a dona aqui? Aí, ó. Isso aqui é o ganha-pão, né? Ó. Ganha-pão, né? É, aí, ó, graças a Deus, né, ó. Você aguenta uma dessa? Rapaz, não aguento mais não, né? Olha, isso aí é forte mesmo, não aguento mais não, cara. A coisa é... Pessoal, nós mudamos de lugar, porque ele tava quente demais, deu até superaquecimento, aí nós veio debaixo desse... Como é que chama essa árvore aqui? É... Primavera. Primavera? É. Nós estamos debaixo aqui do pé de primavera, na porta do galinheiro. O Genésio foi mostrar a barriga ali, caiu a gravação, porque esquentou a aparelhagem. Você ia mostrar aí, Genésio? Então, aí, ó. Depois daqui até aqui. Aí, ó. Me cortaram que nem o porco. O doutor falou pra mim, falou, você não fica fazendo força com inchada não, né? Porque... Às vezes é perigoso dar algum problema, né? Tem dia que a barriga dele tá toda dolorida. É. Esses dias mesmo ele tá reclamando. Vamos, mas ele não para. Não ele para, não para, né? É lascando lenha, é capinando. Mas ele não pode parar, para, né? Não adianta falar. Genésio, o pessoal tava esperando esse vídeo, viu? É, né? O povo queria conhecer tua... Teu bem, como é que você fala? O bem? Teu bem? Meu bem, nós não tratamos um outro pelo nome, não, né, bem? É, meu bem. É, nós Deus só tratamos um de bem. E hoje tua família aceitou ele, bem? Aceitou. É, né? Aceitou. Viu que ele era gente boa, né? É, porque... Bem nervoso de vez em quando, né? Medo, né, Anjo? É. Judiado da mãe, esse, né? Ele ficou preocupado com razão, que eu tava vindo para um lugar que ninguém conhecia. Você foi... Você foi muito... Você arriscou bem, Lia. É, por isso que, eu, foi, por isso que muita gente falava as coisas, eu até te defendia sem te conhecer, porque eu falo, gente, a mulher saiu lá dessa distância, vim para cá, né, Genésio? Foi, eu não conhecia. Olha, que nem eu tava arriscou falando muito, ela, né? Que nem eu falei para ela, eu arrisquei a minha vida e ela arriscou a dela. Ela vai querer uma bandida, chegar aqui com a pistola, tipo... Mas só que Deus já pôs ela para vir na casa de um homem, né? É, né? É. E você pôs a casa de uma mulher, né? É. Isso aí. Pessoal, deixa eu só mostrar aqui, já não vou conversar mais. Ô, Anjo, eu vou lá terminar o... Vai lá terminar o almoço, Lia. E aí pessoal, depois vai ter lá mais oportunidade, viu, pessoal? Ô, Lia, você falou que vê todos os comentários. Quando é aquele comentário que te ofende? Você já viu algum ou não? Não, teve uma vez logo no começo que eu vi assim, um comentário falando que eu podia ser uma aproveitadeira, né? Sim. Só que eu não sou esse não, a gente tipo sabe, de pessoa, né? E vejo assim, um comentário falando que a casa é muito suja. Ah, você viu aquele que falou como que ela consegue viver, ficar aí nessa casa? Mas consigo, eu fui criada com humildade, Eu sou uma pessoa que eu fui criada com humildade, muito sofrimento. E já morei na roça, em casinha coberta com palha. Nessa época, meu pai tinha roça e a gente morava na roça, em casa coberta com palha. Que lugar que é ali? É, lá onde a gente morava, lá, né? Lá na minha terra. Lá mesmo, em Uberlândia? Não, Uberlândia não, em outra cidade. Outra cidade. De onde eu vim, que já faz muitos anos, sim, né?
Então, eu não importo com... A casa é sua. Você não quer luxo, né, Cineri? Não, eu não importo com isso, não. Eu gosto das coisas, quanto mais simples para mim, melhor é. Eu não importo, não. Aquele fogão de lenha lá, ele não está muito bom, mas para mim... É um paraíso. É um paraíso. É um paraíso. Eu sou acostumada com isso aí, ó. Você saiu da roça com quantos anos? Ah, quando eu saí da roça foi... Ah, acho que eu tinha uns 14 anos, assim, que a gente morava numa currutelazinha e às vezes a gente ia o final de semana para a roça, né? Você chegou a trabalhar na roça, assim? Não, assim, na enxada não, era na época que colhi o feijão, teve uma época que meu pai estava doente, aí a gente foi ajudar. A gente ajudava, inclusive nessa época a gente passava por muita necessidade e as coisas não rendiam muito, né? Aí a gente ia ajudar, mas sobre casa com parede suja, fogão de lenha, e isso aí pra mim não... Te ofende, tudo né? Na vida fosse isso, né, Anjo? Quem dera, né? Quem dera. Toda essa... Muito bom, eu amo vir pra aqui. É. Amo vir pra aqui. E a gente falou dos comentários, assim, mais ou menos ruim. E quando você viu que tem milhares de comentários bons te elogiando, falando aí, o tanto que você mudou o Genésio, aí né? Aí é bom. As roupas, calçado que você traz, né? É muito bom a gente ouvir coisas boas, né? Mas quando surgem uns comentários assim, aí a gente fica assim meio chateado. Às vezes é por isso que eu não queria aparecer. Você tem medo de comentários, né? Eu não queria aparecer porque aí a gente tem medo dos comentários maldosos. Sei como é que é. Então, mas quando as pessoas falam coisas boas, é muito bom. Eu tenho certeza que eles vão falar só coisa boa de vocês dois. É. E você ama esse homem mesmo? Nossa, ele pra mim, eu falo, meu bem, eu não... Eu fiquei muitos anos sem ter uma pessoa na minha companhia. E eu agora arrumei uma pessoa que me respeita, que me trata bem. Não adianta eu querer pessoas que às vezes não têm respeito por mim. Então o que vale hoje é o respeito, né, Anjo? O respeito que eu tenho por ele. E o respeito que ele tem por mim. Janessa está emocionada aqui, tadinho. Emocionou, não quer nem olhar, ficou sem graça. Ele também, hoje foi o primeiro Deus. É. E depois o segundo vídeo que você fez ali comigo, fazendo que eu fiz, tinha feito a cirurgia. Foi mesmo. Ela falou que te viu no primeiro vídeo, né? No segundo. No segundo. Fica ali pertinho, Janessa, para pegar vocês dois aqui. Não, olha, você quer ir lá, mas você já apareceu, já está ótimo. Uhum. Fiquei feliz. Eu vou lá fazer Eu pensei que falei, ixi, agora viu que eu tô gravando, pensei que você ia mandar parar ali. Mas não, falei, agora não vai. Já começou a gravar, vamos. Mandou, já começou, tá, a gente agradece a Deus o vídeo que você fez e agradece a Deus que ele me deu um presente, né? Que eu não esperava, né? É, né? É. Pois é, meu bem, nós estamos aqui, né? Vamos ver até onde nós dois vai, Deus vai. Eu gosto muito dessa naturalidade. Você pode ver que às vezes vem gravar, às vezes tá com carvão na cara, eu não falo nada. Não. Porque eu não dou palpite, sabe assim? Porque tem que ser natural, não é? Nós não faz novela, nós faz o caos da vida real, né, Janete? Então, é que não te falo. Isso não quer dizer nada, né? Não, não, porque tá trabalhando. O importante é o coração da pessoa. A pessoa da roça é assim mesmo. A gente agarra. Vocês já falaram, Janete, antes cortando isso aí. Janete, com aquele pano na cabeça, fala, gente, é pra não queimar, ué. Gente, é igual tem gente que fala. Eu falo assim, gente, eu conheci ele com aquele pano na cabeça. Eu conheci ele sujo. Eu conheci a história dele, ele daquele jeito. Então eu fui atrás dele já sabendo quem era o Genésio. Eu fui atrás dele sabendo quem ele era. Então, é que nem eu te falo, a gente agradece muito, que eu não esperava do presente que Deus ia me dar, né? Você ficou feliz, né? Fiquei. Eu ia perguntar se ama, mas toda hora você fala. Ela não tinha falado ainda assim ao vivo, mas... Eu amo ela e é muito, viu? É, né? É muito bem, meu bem. Então, então tá, eu vou lá. Viu? Vai lá, Lê. Obrigado, viu, querido? Obrigado. Mais vezes, viu? Sim, querido. Daqui a pouco nós chegamos lá, mas obrigado, viu? Ô Genésio, mas aí eu tô colocando esse Pix aí, vou colocar de novo aí, pessoal, vê o número aí. Se quiser ajudar o Genésio aí, eu tô só fazendo isso, né? Porque o povo pediu que quer te ajudar, né? Mas... Igual a Camila, né? É. A Camila já deu o pontapé inicial, gente, qualquer valor, né? Qualquer valor aí que você puder disponibilizar aí de um real pra cima, né, Genésio? Já ajuda bem. Já ajuda a gente, né? E eu agradeço muito a Camila. A Camila me deu uma mão boa. Deu, né, E eu tô mandando um abraço pra ela e agradeço ela com fé em Deus na frente. Isso, ela vai ficar feliz, porque a gente boa demais. Eu quero gravar com o pai dela.
Ele é aposentado também hoje, mas quero então, gravar com eles lá e a gente vai. É Deus que dá em dobro para ela. E quem te ajudar, Deus que dá em dobro também, né? Quem me ajudar, eu agradeço. Que Deus que dá em dobro. Certeza que vai ser o Pix, vai ser o número do teu telefone, mas se não for, pessoal, eu vou pôr o número da conta aí, pelo menos. Quem puder e quiser e abrir o coração, vamos saindo aqui, pra gente ajudar esse hominho aqui, ó. Aí, pessoal, onde é que a gente tava? Olha que bonito, que é aqui, olha. Né? Uma árvore bonita aqui, ó. A gente tava aqui. A Genésia é bom, né? Você chegar a saber que você tem a hora de almoçar, ela tá pronta o almoço, né? Não, ela é caprichosa, ela se incomoda comigo, né? É, né? Às vezes eu saio aí sem avisar ela, ela virou uma pina de brabo comigo. Ah, mas tem que avisar, uai. Tá, às vezes eu saio, né? Aí eu mexo com alguma coisa, né? Aí ela já queima na hora e ela me põe ordem. Tem que pôr. Ela põe. Ela falou que tem hora que você é meio rebelde, né? É. Falou que tem hora que você não esquenta muito aquelas coisas, não. Ah, mas isso aí é, modo, tu te peça escurpa, viu? Não, irmão. Esquenta a cabeça com isso, não. Nossa, e tua flor tá bonita, hein, Genésio? Tá, vamos ver ali. Vamos passar ali perto dessa ali, porque eu venho aqui e a pessoa fala, mostra as flores, Genésio. Pessoal, tem aquela história. Ah, só a mulher que cuida de flor, não, o Genésio. E vocês viram o dia que nós gravamos com a família dele lá? Os irmãos também cuidam de flor, gostam de flor. Né? Todo mundo gosta. E é bonito, né, Genésio? Ah, é. Olha você ver esse feijão aqui, beleza que tá. Né? Ah, foi que você plantou aquele dia, né? É, então, mas isso aí a gente faz um pedaço, que não pode esforçar muito, né? Não pode, né? Ah, então, porque é que o doutor me falou, que eu tava falando pra ela, semana minha barriga tá dilurida. Aqui, né? Mas a gente tem que... Você vai no banheiro normal, tudo? Né? Boa, mas tem dia que não tá aí, não. Não? Não. Dá uma entupida, é isso que você fala? É, aí o que o médico fala, não fica esforçando não, mas a gente tem que esforçar que a gente precisa, né? Ué, tem, é, precisa, senão não sai, né? Ah, então, aí, o que o Zezé falou, vou ajudar você com essas galinhas mesmo pra você. Você tá sem condição de comprar, né? Uhum. E falou, aí trouxe as galinhas pra vocês criar mesmo. Trouxe, amei. Bom demais, o Zezé é gente boa demais. Então, aí ele falou, aí você entra com um pouco do trato e eu entro com as galinhas que é mais caro. Mas isso mesmo, né? E você tem um milho aí, né? Você planta? É. Então, pessoal, ó. Aí, ó, pra semana eu dei uma limpada nessa, esterquei, né? Olha as pedonas, olha, você viu, tá? Tá bonito, hein? É. Muito lindo mesmo. Só olha ali. A Genésio tá lá olhando. Tô aqui em cima, aqui dando uma geral. Nosso carrinho aqui. A Lia tá lá dentro cozinhando. Conheceu a Lia, né, pessoal? Muita gente queria. Viu que gente boa que é ali? O Genésio merece. Um merece o outro, né? A gente fica feliz de fazer parte disso. Feijãozinho que ele plantou aqui. Olha isso. Passarinho legal. Como é que você conhece o nome dele, o Genésio? João Graveto. Como é que é? João Graveto. João Graveto? É, ele só carrega tranquilo. É? Ei, João Graveto. Vou fazer uma foto aqui do cachorro aí, ó. Vocês dois juntos aí ficou legal, ó. Esse aí é o Cal? É o Chavante. Ah, é o Chavante. É o Chavante. O que aconteceu com os outros, Genésio? Vai tá aí. Ah, não sumiu mais nenhum, não? Não. A Biola tá dormindo no meio do café lá pro lado dos mosquitos, né? Ah, essa época agora é mosquiteiro danado. É, isso aqui é meu... Que eu falei pra ela surgir, eu falei, eu tenho a mulher amada e o cachorro amigo, que não é que é a música do Irineu, né? Ah, é o cachorro amigo. É. Ele salvou ele, né? É, ele levou o cachorro pra matar, vendo dele matar o cachorro salvou ele. Salvou, né? A vida dele. Que não ia morrer, não era ele, né? É. A música tem uma história bonita, pessoal, chama Cachorro Amigo, do Eri de Irineu. É a mulher amada e o cachorro amigo, né? Assim, eu tava falando meu bem aqui, né? Deixa eu mandar um abraço lá pro Eri de Irineu, pessoal. Eri de Irineu, um abraço pra vocês, vocês estão em Ribeirão Preto. Eles não cantam mais hoje, eles são, acho que são evangélicos, se não me engano. E mandar, aproveitar, mandar um abraço pro G Rosa. Ô, G Rosa, faz tempo que eu não te vejo, uai. É o mais xarope, é o pai do Eri de Irineu. Meu amigo, nossa, tá pessoa que a gente agora, tem uma amizade, cara, o Gê Rosa, esse menino aí. Mandar um abraço pra eles lá. E essa música que o Genésio falou, procura aí, Cachorro Amigo, Eri de Irineu, quando eles cantavam. Hoje eu acho que eles cantam só, bom, não sei se separou faz a dupla. Tempo que eu não vejo a música deles. Eles não, não eles, segundo me falaram, uma vez conversando lá, o Gê Rosa também, a gente faz tempo que não se vê, eu perdi o contato do Gê Rosa. Gê Rosa é o mais xarope, é o pai deles. No final do Braz falava nele. Falava nele, né? É. É, o Braz tocava muito ele, cara.
Mas, ô Genésio, e você acha que o povo vai achar bom ver ali agora? Ah, acha, né? Bom, que acaba a dúvida, né? A dúvida, porque tinha muita gente que achou que não era verdade, não? Não, é, ele faz tempo, pessoal, Deus o... Não, pessoal, muita gente fala, não, o Genésio tá, inventou essa mulher. Não, e você viu que mulher, gente boa, eu gostei muito dela, Genésio, você merece. Ela é gente fina, só que ela é sistemática, vocês, né? Vocês dois, né? Tem que ser. É, nós dois. Então, mas um respeitando o outro dá certo. É coisa que é verdadeira, né? Tem que ser. Verdadeiro, nosso amor é verdadeiro pelo outro, eu respeito ela e ela me respeita. É, né? É. Vocês não têm... Não. Se ela quer fazer uma coisa, ela pede pra mim. Primeiro ela pede pra mim, se eu vou fazer uma coisa também, eu converso com ela. E olha a coisa que você faz, né? Nós dois. E se eu saio, que nem eu falei pra ela, se eu saio aqui é precisão, eu não, atrás de gandaia, eu respeito ela. Eu respeito e amo ela, uma mulher, né, que eu arrumei. Sim, realmente. É primeiro Deus, né? E o Cé. Que se não fosse teu segundo vídeo... Ah, eu que agradeço. Eu não tinha ela, né? E nem ela tinha eu, né? Então, ela existe assim... E ela cozinha bem, já? Ah, ela faz umas comidas boas. É. Faz. Vamos lá ver ela cozinhando? Vamos lá. Pessoal, enquanto nós vamos lá, nós vamos mostrando isso aqui, ó. Pode ser, vê. Olha que até de rosada ali. Ah, quer dizer, você falou que conversa com elas, né, Genésio? É, tem que conversar, né? O que você fala pra elas, né? Ah, eu tô falando que a gente tem, né? A gente soube se vive, né? Do banho, do remédio e do trote. Elas também tem que ter, né? Tem que ter, né? É, que se plantar elas aí e deixar nós não voar, não pôr um esterco, elas não se vivem que nem nós, né? Não, não vive, pessoal. Aí, ó. Agora a gente fala muito de planta. E não tem isso, se pessoal. Leva, né, não. O café como é que tá carregado, pessoal? Esses dias o pessoal falou, nossa, mas a lavoura do Genésio tá carregada. Gente, isso aqui não é dele, não. Né, Genésio? Ah, se fosse, eu tava feito, você, né? Tava feito, não tava? Graças a Deus, né? Mas não é, né? Não. Explicar mais uma vez aqui, tem gente que pensa isso. O Genésio, gente, o Zezé deixou ele ser caseiro aqui, deu uma casa pra você morar, né, Genésio? Deu a casinha pra ele morar aqui, plantar o que ele quiser, ficar aqui, né? Mas nada aqui é do Genésio, ele cuida, trabalha, cuida assim, da casinha dele, planta o mirim dele, feijãozinho, né? É. Se você tirar daqui, o Zezé não nem olha isso, né? Zezé é um rapaz bom, da horta ali, de verdura, sabe? Ele é imigrante, já fiz um vídeo com ele, imigrante da Itália, acho que ele nasceu. Teve um irmão dele que nasceu dentro do navio, aquele navio quando estava vindo para cá, o Raul Soares, aquele navio Raul Soares, eu acho. O irmão dele nasceu dentro do navio, pessoal. É uma história bonita também. Mas aí, o Genésio aqui só mora, né, Genésio? Só mora. Porque teve gente que falou assim, nossa, mas com aquela horta daquele tamanho, o café bom daquele jeito, o Genésio ainda está apertado aí. Não, aí não, né? Ah, se Deus não desse um dia, vai me dar uma força, né, que eu vou ter, né? Vai, se Deus quiser, ué. Tem que sonhar, né, Genésio? Tem. Agora assim, calia, né? É, a nós dois, graças a Deus, né? Tá feliz com o outro, né? Importante é isso. Você desce por aqui ou por lá, Genésio? Vamos descer aqui, né? Por aí mesmo, pra não... Ah, pessoal, Genésio tá andando bem. Aí não andava, mancava das duas pernas. Agora tá andando mais ou menos assim. Porque você fez a cirurgia no pé também, né, Genésio? É, só fiz... Pra juntar tudo, eu fiz três. Três? É, que o doutor Lucas me falou. Ele falou, Genésio, essa cirurgia tua da barriga, por sinal, tá te pedindo... Essa proteção pra você fazer, né? Não esforçar o inchado, nem machado, nem inchadão, nada, né? E bebida. Ele falou, a bebida é a principal que você não, se você quiser passar, você não rela na boca. É, não, na bebida você não tá bebendo mais, não. Tá. Cigarrinho de vez em quando. Não, pitar. E esse pitar. Dia que ela tá aí, você pita, normal? Pita, mas ela não acha bom, não. Não, né? Ah, quando ela eu acordo de noite que eu vou na cozinha pitar, ela já me fala. É. Ela vai, né? É porque ela cuida de você, Genésio. Eu com essa menina aí, eu tô feliz com ela e ela comigo, né? O importante é isso. Graças a Deus, que eu falei pra ela, falei... É, pra separar eu e você, só Deus, né? Que um dia separa, né? Às vezes não, né? Às vezes...
Tá, mas... Vê se fica pra semente. Ah, não fica não. Fica não? Não, isso aí é onde nós quer ver um dia, chegar a hora, né? É, né? Ah, nós vai, né? Tem que ir, e né? Você quer que demora muito, né, René? É, mas Deus quer, Deus morreu, né? Ah, Jesus? É, pra deixar um exemplo pra nós e o povo não tem, né? Tem nada, né, Jané? Ah, quem é que não? O povo fala, não sei o que tem, as coisas, não, de vez em quando eu combato com uma pessoa, eu falo, não, Deus é muito bom, ele dá tudo pra gente, né, dá força, dá o dia, dá tudo, né? E a gente ainda vem reclama de... É, e também tem gente que fala, não, mas o errado é o povo mesmo. O povo mesmo. É que o povo vai, o povo não vai dar as coisas que Deus quer, né? Não. Tá. Aquele milho ali, você que pôs ali, já? É. Pra secar? Ué, vai catar, né? Cata um pouquinho aqui, outro ali, vamos indo, né? É muito franguinho que ele trouxe, muita galinha? É, tem três. Olha, vixe. Tudo então, caipira. É. Aí ele não falou, ele falou, eu vou comprar esses franguinhos aí, vai criar ali, pra te dar uma mão, né? É. Se arrumar alguma coisa, né? É porque as galinhas, os pintinhos, as coisas também... Se... Tá. Se quiser comer uma galinha caipira, já tem aí, é, né? É, agora que nela falou, ela falou que... Mas na frente ela vai me dar comprar um pouco pra mim, pra ela, né? É, né? É. Você acha que ela pretende vir pra cá, Renê? Ah, não, por enquanto agora não, né? Não, né? E nem pode, né, Renê? Não, não pode, né? Acho que quando vocês tiverem alguma coisinha de vocês mesmo, né, aí... É... Seria melhor, aí pessoal. Mas foi o que ela falou, eu venho, agora eu não estou trabalhando, eu fico aí uns 10, 15 dias com você, vou, torno voltar, né? Isso é bom. E aí nós vamos tocando, né? É. Tá, pessoal, é bom, porque a gente sabe que ela trabalha lá também, mesmo impossibilitada, porque a mão dela tá quase atrofiando os dedos dela. Então, aí já. É bom ajudar ela a vir, pessoal. Vamos ajudar ela a vir, vamos. Aí, ó. Pimenta cresceu, ó. Tá, e ela merece, né? Porque ela é uma pessoa batalhadora, né? E, ô, Genésio, o povo tem um bom coração. Só de ver você feliz aí. Tá. Ixi, você vai ver. Vai ajudar no Pix, sim, pra ela vir passear aqui. Pra você comprar então, as coisas que você precisa, ter o medicamento. E ela, moda, já merece, né? Eu acho que ninguém quer as coisas por boniteza, né? Não, e ninguém vive sozinho, né, Genésio? Não, não é. E a gente precisa, né? Porque a gente não quer pra fazer boniteza. Se engrandecer, a gente quer mesmo para comer, né? Aí, pessoal, tá aqui fazendo uma panelinha de ferro, fazendo um peixinho ali pro seu Genésio. Olha, eu tava perguntando pro Genésio aqui, você não tem, por enquanto, não tem nem como você vir para cá, né? Não, anjo, agora não tem, né? Dá um tempo, né? Tudo tem o tempo de Deus. Eu falei que eu acho que quando você tiver alguma coisa de vocês mesmos, aí sim, né? É, porque agora, assim... Eu tenho muita vontade, né? A gente não sabe os planos de Deus na vida da gente. Mas é deixar aí acontecendo, né? Até ver o que ele prepara para nós dois. Mas assim, enquanto eu estiver vindo, às vezes eu venho, fico 15 dias, volto para resolver minhas coisas lá, porque eu tenho minhas coisas lá, tenho minha família lá. Sim. Que eu sou muito apegada também, né? E os netos, mas... Minha intenção não é deixar ele aqui sozinho. Sempre eu quero estar aqui com ele, cuidando dele. É que você vem aqui, você quer dizer. É até bom que fica com namorado, né? Não fica. É, parece que vai dar mais certo. Dá, né? Mais certo, dá? Ai, meu Deus. Aí você mora lá com a família, quando você vem namorar um pouquinho. É, igual eu vim dia. Era pra mim vir dia 10, né? Mas não deu certo, aí eu vim dia 22. Aí quando foi esse fim de semana agora eu tô indo. Mas no começo do mês aí eu quero voltar de novo. Eu vou lá resolver minhas coisas e volto de novo. Isso. E eu estando aqui é uma paz na minha cabeça, é muito bom. Bom demais. Eu me sinto bem aqui. E pro Genésio é muito bom, a gente vê que ele... As coisas simples que tem aqui, porque eu fui criada na simplicidade. É, e né? O importante é a gente estar feliz, não é... Bem, é coisas, dinheiro, essas coisas, não, a gente precisa dele, né? Mas o importante é a simplicidade, a gente estar feliz, é isso que é bom. Tá, igual você falou, foi amor à primeira vista e o Genésio também.
Porque a hora que você desceu do ônibus, ele falou, ah, é. Eu falo, foi eu que quis, eu conheci a história dele, eu vim, eu já sabendo quem era ele. Você viu que não tinha nada, vamos falar a verdade, né? Eu vi que ele não tinha nada, eu não sei porque que as pessoas às vezes falam, toma cuidado, pode ser um aproveitador. Não, mas porque a pessoa ficou doida. Eu sabia quem que ele era, que aqui não era dele. Eu sabia de tudo, eu não vim em busca de nada, eu vim em busca de uma pessoa que eu conheci e gostei. Que te desse amor, e né? E gostei, que eu falei, eu vou cuidar dele. Por isso eu vim em busca disso. E você viu as histórias dele, como é que ele era no passado? Ele era... Eu vi, as, conheci as Como é que chamava? Dele. Era... Como é que era o apelido, Genésio? Ah, ele tratava de Quiçaça. Quiçaça. Né? Eu vi falando. Era bem bagunceiro, né? Pois é. Bibia, que não, mas bibia. Uma bibia, né? Não. Isso aí estraga a pessoa. Graças a Deus ele parou mesmo, nunca mais bebeu. Mas ela é essa pessoa aí, mas por dentro ela é uma pessoa maravilhosa. Sim, é. Não, é isso que é importante, né? Hoje ele mudou, ele não bebe mais e ele vai mudar muito mais ainda. Você acha que ele vai, deve parar de fumar ou não? Uai, eu tenho vontade, né? Mas é. Eu acho um pouco difícil. Ele é muito cabeça dura. Nessa área aí? Mas quem sabe, né? A bebida, ele bebia muito e parou, né? Não, mas o cigarro não faz tanto mal igual a bebida fazia para ele. Porque a gente bebia mesmo, não tinha controle. Porque ele não tinha controle. O perigo do cigarro é tragar a fumaça, né? Ele não é muito de estar tá tragando a fumaça. Eu cheiro o cigarrinho dele. Ele bebia de cair. Uhum. Agora pois parou, é. Ó, graças a Deus. Coisa boa. Olha, termina isso, senão você vai queimar o peixe. Sim, aí. É, ele... Como é que é ali? Ele é muito de me ouvir. Ele te ouve bastante? Ixi, ouve muito. Tem hora que eu falo sério com ele. Você puxa a orelha dele mesmo? Tem que puxar, porque tem hora que ele é meio. Puxar, eu puxo. É. Eu puxo. Mas tem hora que ele quer ficar bravo, aí ele... Aí tu já fez eu beber uma colher de xarope. É, eu vou dar ele uns remédios. Hoje ele fala, não, não quero tomar remédio agora, não. Eu peguei o xarope e falei, você vai tomar agora. Tem que tomar, coloquei tem que... Coloquei o xarope na colher, enfiei na boca dele. Falei, eu tô te tratando igual criança, você vai tomar remédio? Sim. Então é que ele é mais um filho pra você. Às vezes tem hora que tá começando a gripar. Aí eu falo, meu bem, tem o antialérgico, que é bom, toma com remédio de gripe. Não, não precisa não. Eu vou lá e pego, toma o remédio aí. Você vai tomar sim, não é remédio que faz mal. É igual você falou da cabeça dura, que o peão mordeu 3 vezes nele. Eu briguei com ele. É. Eu briguei com ele e falei, meu bem, isso não pode acontecer. Isso não pode acontecer. Como que o escorpião pegou você e você fica aí, você mesmo se cuida? Não pode, vai para a corrente sanguínea, né, Anjo? Ele falou que deu uma dor de barra do braço. Não pode, não pode. Falei, você não pode fazer isso. E eu trago, eu deixo o remédio, porque eu gosto muito de remédio assim caseiro. Eu deixo a canela, eu deixo a folha de louro, eu deixo a nanuscada, eu deixo tudo de chá, eu deixo. Eu falei, por que você não fez um chá de nanuscada e tomou? Então... É muito bom. O chá de nanuscada é bom, eu deixo tudo, eu vou embora, eu deixo remédio para dor de cabeça, eu deixo remédio de gripe, tudo, tudo, tudo eu deixo. Óleo de copaíba, tudo eu trago para ele tomar. Deixo tudo aí. Tem um pessoal que está pedindo. Porque quem mora na roça precisa. De ter, né? Tem que ter. Então eu deixo tudo. E antes ele não tinha uma colher, ele não tinha uma... Eu gosto muito de meus chá caseiro. Ele não tinha uma dipirona aqui dentro. Eu gosto muito de meus chá caseiro, aí eu faço... Meu bem, toma aqui o chá. Não, não vou tomar não, mas eu tô para virar na boca dele para ele tomar. Vê ali, senão você queima o peixinho. Não quer baixar o fogo e desligar não? Não, tá bom, porque fica torradinho. Torradinho é melhor, né? Aí, mas eu cuido muito aqui para você ver as canelas em pó, tudo eu trago. Aí eu falo, meu bem, toma canela em pó no leite, não pode exagerar, né? Toma canela no leite quente, que é bom. Aí eu ligo, meu bem, você tomou isso? Tomei, eu falei, você tomou? Deixa eu chegar aí que você vai ver. Aí eu chego aqui, eu quero entupir ele de remédio. Ele fica, não, não vou tomar esse. Uma semana ele fica nutrido, depois e eu passa... vou chegando, ele fica bom, você acredita? Mas desço na rodoviária, eu vejo que ele não está bem. Aí eu chego aqui, começo a cuidar dele, ele fica bem. É que você cuida não só pelo remédio, mas só a tua presença já cura ele. É, já cura. E fala, o coração dele fica roxo igual a mora quando você não tá aqui, não é, Zé? Ai, o coração fica preto, né?
Mas eu não deixo ele sozinho, não. Eu acho que se eu fazer isso, um dia eu prometi para Deus. O dia que eu conheci ele, eu prometi para Deus que eu queria cuidar dele, que eu não ia abandonar ele, porque se eu abandonar ele, ele vai sofrer muito. Eu não faço isso com ele. Tá certo. Não faço mesmo. Porque ficar nervoso que você puxa as orelhas dele. Puxa, eu brinco com ele, falo. Falo sério mesmo. E quando eu começo a falar sério, ele fica quietinho, não fala nada. Vê que tá errado, né? Vê, tem que reconhecer, né, anjo? Tem que reconhecer. Nós dois é um outro, né? Pois é, meu bem. Então tem que ter. É, respeito. O respeito é a coisa melhor que tem, né? É. Onde existe respeito, tudo dá certo. Aí um tem que respeitar o outro. Tá certo, gente. É. O Genésio, tem um pessoal querendo mudar daquela penicilina tua ali, não tem nem jeito de mandar, né? Ah, qual? O pessoal manda aqui, mas eu falo, ai, gente, eu às vezes nem vou no Genésio muito, dificilmente. A penicilina? Aquela que você tem lá, isso é, não é? Folha roxa? É aquela que dá aquela pelota? Não é a penicilina? Ah, é. Ah. É como é que chama, né? A penicilina não é... É aquela, os caras, as frutinhas, é mucilina, né, que Insulina, ah, desculpa. Insulina que eu trouxe. Não é penicilina, não, gente, é insulina. Tudo grande, tem umas desse tamanho. E o tanto de gente que pede muda daquilo. Tá cheirinho lá. Não, é muda não, planta a batatinha. Ah, é? Eu trouxe uma batatinha, ele plantou, eu tava olhando lá, falei, se não tirar, vai perder. Olha, tá cheio. Então o pessoal manda, como é que eu faço para conseguir uma muda daquilo? Aí você corta ela, põe numa garrafa, deixa curtir e vai tomando todo dia de manhã. Aquilo é para diabetes? Toma, é para diabetes, toma em jejum. Pode tomar sem medo. O gosto dela é muito ruim? Não, não é ruim. Tem nada ruim. O pé lá tá cheio, você viu? Vi. Você toma? Tomo, eu tomo. Você falou que tem... Eu tomo, eu faço as garrafas para tomar tempo. Eu tenho diabetes. A minha diabetes não é mais controlada porque eu não sou muito de fechar a boca. É, né? Ah, como? Pão nessa coisa. Eu como. É, farinha nesse caso. Se eu dar vontade, eu como. É, já pensou que ela pudesse ficar aqui, eu sair pra lá direto, hein? Que beleza. É. Não, mas isso não ia ser bom, igual você falou. Não, não deixa. É. O namoro é mais gostoso, né? É, melhor assim, né? Porque aí fica mais saudade, né, gente? É, fica. Ah. Eu falo com ele, eu falo assim, meu bem, só quem tinha, hoje eu já te entendo. Eu falo com ele, meu bem, hoje eu já te entendo, mas foi difícil. No início era difícil achar. Foi difícil, eu achei que eu não ia dar conta, não. É, né? Eu achei que eu não ia dar conta, não. O que saça era difícil. Difícil, viu, anjo? É. Você nem imagina como que ele era difícil. Ei, que saça. Absurdo. Fala uma coisa com ele não atende. Ai, ai. Isso aí, né? Só fez um peixinho, ó. Aí eu falava com ele, eu falava assim, se você continuar desse jeito, eu não vou vir aqui mais. Aí acho que eu ficava meio com medo, né? Ah, o quê? Eu vou mudar. Hoje ainda é que absurdo, mas... Mas você ama ele desse jeito mesmo? Desse jeito. É igual eu falo. Eu conheci ele assim, né, anjo? Então... É, porque tem gente que... também não posso cobrar muito, né? É que as mudanças que a gente vê que você pede é para melhor, né? Coisas que... Mas diz que quando agora a gente quer, a gente muda a pessoa. É, né? Quando a pessoa realmente gosta da gente, ele muda. Ele muda. Ele já mudou muito. Mudou em muita coisa. É, né? É, muita coisa mesmo. Não, a gente vê... Não só a parte social que a gente vê que o Genésio hoje ele anda mais... Capuchadão mas e tudo. O homem é assim, o homem sempre tem a natureza mais forte, né? E se a mulher às vezes for apoiar muita coisa errada que o homem quer, aí acaba bagunçando tudo. Você é viúva? Não, você é separada. Eu sou separada. Separada, faz tempo. 32 anos. Nossa. 32 anos. Faz tempo. Depois que eu separei, foi a primeira pessoa assim que eu... Ah, é? Não, nunca. Em 32 tive... anos você nunca? Não, assim, no começo eu separei muito nova, né? Às vezes, assim... Aí você ficou meio restringida, a gente saía, né, pra ir em festa, alguma coisa assim, mas, assim, pra ter um compromisso com alguém, eu nunca tive. É? Assim, porque eu sempre respeitei muito meus filhos. Tá certo, Lia. Respeitei muito. Eu nunca quis colocar homem dentro de casa junto com meus filhos. Nunca. Certinho, Lia. Aí a gente vê que você é uma pessoa boa por causa nunca dela. Quis, anjo, colocar... Então, assim, eu respeito muito meus filhos e eles me respeitam muito. Se você chegar em Uberlândia, onde eu moro, e falar assim, quem é os filhos da Lia aqui?
Ninguém tem nada de ruim para falar deles. Então, foi uma criação que eu dei para eles, assim. Eu ensinei eles a respeitar os outros. Isso é importante. E a gente vê que você gosta mais do ser ainda, de saber disso. E, às vezes, por mais das dificuldades que a gente passou, eu falava para eles, meus filhos, ricos somos nós. Nós é que somos ricos e não sabemos, porque às vezes tem pessoas que ser rico é ter dinheiro. Não é, meus filhos. Nós é que somos ricos. Nós, pobre, é que é chamado de rico e não sabemos. Eu sempre falei isso para eles. E é a coisa mais certa. Eu tenho dois filhos, um homem que é bom pai de família, respeita todo mundo, trabalhador, nunca aproveitou de ninguém. O que eles têm não foi subindo nas costas dos outros para conseguir, foi do trabalho deles. Muito honesto, meus dois filhos. Minha filha é uma ótima mãe, isso aí já é tudo. Então, a gente é rico. Quando eu vivia no sofrimento, eu achava que não era. Hoje é que eu sei o que é riqueza. É isso que é riqueza. É a gente ter filhos bons, ter plantado coisa boa e colhendo coisa boa. Não é dinheiro, não é nada. Infelizmente, nós dependemos dele, né? Sem dúvida. Mas eu acho que riqueza para mim é isso. Felicidade para mim é isso. Sim, sim. 32 anos aí e tal, de repente você foi na hora que Deus preparar. Mas foi de muito sofrimento. É. De muito sofrimento. Muito mesmo. Pode atender, Ilia. Como é que é, Genésio? Eu nunca tive gosto de jogar com uma toalha dessa. É? Essa toalha me deu a primeira vez que nós começamos a namorar, não foi, meu bem? Foi. Você se enxugava no quê, Genésio? Um pedaço de pano velho, né? Pano velho, teu saca velha, né? Tinha mesmo não, né, Lia? Eu faço ideia. Aí, ó. A primeira toalha. Essa toalha. Até as roupas dele eu levo para lavar lá em casa. Né? Ah! As roupas melhorzinhas dele, as devo trabalhar, eu lavo aqui. Aí as roupas dele eu lavo tudo, levo tudo para lavar lá em casa. Você depois... lava na mão? Não, aqui é na mão, na lá mão. Em casa não. Lá às vezes o pessoal, né? Conforme o tanto que o pessoal ajudar, nós compra um tanquinho, uma coisinha para o Genésio lavar a roupa. Vai, Angel, se der certo eu queria um fogão. Fogão? Um fogão de segunda mão, né? Bem que seja forninho. Que tenha forninho? É. Aqui tá uma dificuldade medonha, e pra gente comprar já não dá conta, né? Não, mas isso aí a gente ajeita pra você, Genésio. Se algum pudesse me doar um fogão com forninho, mas não sei se é coisa chique não, de segunda mão, eu queria. Mas eu levo as roupas dele, às vezes ele fala, não fica leva não, as roupas boas suas eu levo. Aí eu trago tudo cheirosinho as roupas dele. Aí, ó. Aí eu trouxe filtro para ele, que não tinha. Não tinha mesmo, não? Não tinha, não. Aí, assim, o que eu posso fazer, as coisas mais simples que eu posso fazer, eu vou fazendo. Ele não tinha, eu trouxe um ventilador para ele, que ele não tinha. E agora não tem nem calor mais, né? Ele falava que não dormia na época do calor, né? Aí eu trouxe... Vamos levando a vida, né, meu bem? Vai fazer o que? Né? Empurrando o corpo com a barriga, né? Empurrando o corpo com a barriga? É, o ditado da tua menina, né? É. Quando ela fazia o programa lá, ela faz hoje gravado. Vai. Ela é enfermeira em Paraíso. Vai empurrando o corpo com a barriga. Ele falou pra mim que sua filha é enfermeira. É. Ô, Lia, esse tempo tudo aí, a gente... Pegou você de surpresa aqui, você ainda apareceu no vídeo quase inteiro, praticamente. Te agradeço, viu, a disponibilidade. Obrigada, aqui, bater esse papo obrigada. Com nós aqui. Fiquei feliz de conhecer pessoalmente. Sempre viu? A gente vai estar aqui, viu? E continua sempre cuidando desse homem aí. Vou cuidar, sim. O povo sim. Gosta muito dele. Pode ter certeza. É? Pode ter certeza que eu vou cuidar dele. Enquanto eu puder, eu cuido. Tá bom. Fique com Deus, viu, querido? Amém. Obrigado. Obrigado, sim. Tchau, tchau. Vai almoçar. Genésio, obrigado, irmão. Gente, eu estou agradecendo a todo mundo que está vendo esse vídeo. Ô, Genésio, tem um tanto de gente que pede para você mandar alô, então já manda geral aí. Fala para o Genésio mandar um alô para mim, mas eu não lembro dos nomes. Estou mandando um alô para todo mundo que vai ver esse vídeo. Ficou bom esse vídeo hoje, o povo conhecer a tua mulher, né? Que vai conhecer o meu amor. Teu amor, né? É. E manda um abraço para todos que estiver vendo. E manda um abraço e um beijo para todos, seja para homem ou seja para mulher. Isso mesmo, Genésio. Mandando para todos. E principal para Tumugi. Mandando para todos meus amigos e minhas amigas. Tá, Genésio, vamos ver se quinta-feira
Você vai na cidade lá, já ajeita esse negócio da linha que não tá boa, não tá atendendo, né? Não. E já vê, vamos ver esse negócio do Pix também. Pra fazer, pra você lascar a brasa também. É, não, mas... Porque a pessoa te ajuda, às vezes você consegue um fogão, a pessoa manda um fogão usado pra você. Então, ou às vezes nós já compram pra você. Eu pus um vídeo aí, se algum quiser me doar um fogão, não precisa ser coisa nova não, de segunda mão, né? Tá bom. Você quer um que tem um forninho bom? É, que é o forninho. Famosa mulher, né? Ela chega aqui, às vezes ela quer assar um bolo e a gente não tem condição de comprar, né? Não, tá certo, né? Tem certeza que o pessoal daqui, às vezes tá da região mesmo, já te manda esse fogão aí. É. Genésio, com Deus, viu? Eu agradeço todo mundo. Falou, fica com Deus. Amém, vai com Deus também. E vocês, pessoal, de qualquer lugar do mundo. Tchau, Lia. Tchau. Ali, pessoal. Tchau, viu? Tudo tchau de novo, conhecer o pessoal aí, já. Olha o casalzinho, ó. E vai ficar até domingo, né? Até domingo. Até domingo. Tem muito dia ainda pra você namorar bastante, curtir bastante a amada, viu, Genésio? Então, com Deus, gente. Domingo, vai com ele. Você vai lá assistir esse vídeo domingo. Domingo eu vou pôr esse vídeo. É bom que ela já vai assistindo. É, aqui não dá, né? Não, me digo na viagem, a hora que você foi embora. Aqui não dá, aí eu vou ver a hora que eu chegar lá em casa, que aí eu fico bem tranquila assistindo. Certinho. É bom demais. Obrigado por assistir os vídeos lá. Ah, e o que você puder fazer aí, viu? A gente vai fazendo aqui, ó. Ajeitando. Quinta-feira, se você puder lá do jeito que você falou com ele lá, é bem melhor. Tá. Eu fiquei preocupado porque ele não estava atendendo o telefone, aí agora que eu vi que é a linha, eu falei, eu vou lá ver o que está acontecendo com o Genésio. Não, então né? Tá. Gente, com Deus. Galera, com Deus também. Pessoal, então nós vamos colocar o Pix aí. Hoje, segunda-feira. Quinta-feira que ele vai resolver esse negócio. E eu vou pôr o vídeo domingo. Vocês vão ver o vídeo no domingo. Então não tem o Pix ainda, senão eu já falava aqui. Eu sei o número do telefone dele, mas vai que não vai dar certo pôr o telefone. Então eu tô falando aí, às vezes eu ponho a conta, não me dá conta. Vamos ajudar esse salminho aqui? Tá bom? Pessoal, hoje é quinta-feira, nós paramos o vídeo aqui, porque o Genésio vai lá na cidade agora para ajeitar o celular e pra gente pegar essa chave do Pix. Vem comigo, vamos lá! Pessoal, falei que nós íamos colocar o Pix, então nós viemos aqui para ver a chave do Pix. Eu aproveitei e passei aqui na Mr. Cell do meu amigo Stefano, lá. Com quem que ele tá conversando? Genésio, eu aproveitei e passei aqui para dar uma olhada no telefone dele que não tava dando para chamar, então nós vamos resolver esse problema também aqui. Coisa simples, coisa de rede mesmo, a prestadora aqui que tava fora. Olha lá, ela vende choque, faz essas coisas, viu, né? Papo, tá aí, gente. É. Oi, Stefano, tá bom? Bom demais, e aí? Stefano, beleza? Bom, chique? Quero te agradecer aqui pessoalmente, já vi o Genésio te agradecendo aqui pelo aparelho que você deu pra ele, né? Foi isso aí, né? Que isso, você não tem preço, mano. Eu que agradeço a presença desse senhor aqui na nossa loja. Tá me contando aqui sobre a namorada dele, né? É. A Maria. E tá falando que ela vem aí de vez em quando visitar ele, né, seu Genésio? Ah, velho. E ela é firme mesmo, né, Genésio? Ah, é firme. O dia que nós que passa uma semana. Tem evento que nós passamos mais de semana sem conversar. Eu ficava doido aqui e ela lá, né? Era por falta de celular ou não? Ah, era. E o celular agora tá funcionando. Ué, mas no número dela não tá dando chamar. Não tá dando certo, não? Não. Ela vai pedir pra Ana Paula dar uma olhada lá certinho no celular pra ver o que tá acontecendo, pra ligar certinho. Então, porque ela tava ligando, tava dando certo. Agora ela tá ligando também, demora pra cair. Né? Ela liga pra... O problema ali também é muito... A rede tá muito ruim ali, sabe? Na zona rural. Ô Genésio, mas eu ouvi falar, você me falou aqui que ela é braba pra caramba. Ah, ela é, amor, que eu tô te falando. Já pega você pro cabresto mesmo. Ah, ela atua agora. Ela atua aí, meu negrinho, agora eu te ponho na linha. Deixa vocês conversarem, gente. Estevão, obrigado, viu, mais uma vez. Falou, anjo. Chegou aqui com certo na hora. Na hora. Conserto, se você precisar de um celular novo, ó, tá até aqui na mão esse modelo novo que chegou aqui da Xiaomi, o Pocophone M6 Pro. Dá uma olhada aqui. Vou mostrar rapidinho, anjo. O vídeo não ficar muito longo, mas olha a cor desse aparelho. Nossa, olha que bonito o design. Sensacional. Muito bonito. E o preço muito especial. Parcelamento em até 18 vezes no cartão de crédito ou em até 12 vezes no boleto bancário. Nós estamos te esperando aqui na nossa loja. Faz igual o Genésio, vem buscar o seu aparelho aqui. Valeu. Certinho, obrigado. Aí pessoal, já fomos lá na cidade, já ajeitamos tudo lá, conforme vocês viram aí no vídeo, né? Batemos até um papo com o Stefano lá, que é o dono da loja, foi bom que o Genésio agradeceu ele pessoalmente, já ajeitou o negócio do telefone do Genésio e já pegou a chave do Pix, tá? Vamos pôr a chave aqui. Apareceu aqui, já apareceu atrás aí.
tá aparecendo de novo aqui, né? Então vamos voltar pro vídeo que eu gravei segunda-feira? Então vem comigo. Obrigado a vocês que acompanham os vídeos, vocês de qualquer lugar do mundo que vem com a gente, passeando. Obrigado a vocês aí que vê o nosso trabalho e gosta dele. É um caso contador de história. O pessoal falando assim, é um contador de história. Eu falei, eu não. Eles contam a história. Eu vou atrás da história, eu busco a história e mostro. Aliás, eu não conto a história, eu mostro a história. Né? Fiquem com Deus, pessoal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.